Salve, salve, amantes da simulação. Sou Marcos Drummond e estamos aqui na nossa série da Land Rover. E estamos com o nosso segundo carro agora, né? Da Land Rover. O primeiro carro foi o Defender. DLC que foi lançada dia 3 de fevereiro. Portanto, há uma semana atrás, né? E agora nós vamos olhar o carro que eu custei a conseguir encontrar, que é o Land Rover Range Rover Sport SVR. Tá aqui amassado, né? Uma batida, alguma coisa do tipo. Carro bonito. O único problema dele, né, são carrocerias, né? Mas mesmo assim, é até válido para você como dica, nós vamos fazer uma checagem. Isso aqui você compra lá. Compra ali tudo que é amarelinho. Ali. Aí você vem ferramentas, você vem no OBD. Leitura, né? Escaneia a parte. Não sou um perito em mecânica, mas creio que a parte da ignição do motor, né? Tudo que. Não só a ignição, né? Aí ele testou também o freio, poluição. É um relatório de funcionamento do veículo, né? Da parte do motor. Agora a gente faz aqui um teste partida, né? Pode ver que cada linha que vai passando, a gente vai ganhando um pontinho de XP, tá? Então isso aqui é uma dica legal para ganhar XP de forma marota. Como o vídeo vai ser curtinho e até bom para vocês poderem ver o carro. Ah, mas eu não vi o carro, mas vai ver agora. Calma. Agora os pneus. Na verdade, aí é o conjunto, né? Agora ele vai testar a quantidade de combustível que está sendo jogado. O verde é o ideal, olha. O verde é bom, né? Acho que agora acabou-se. Aí, por final, a gente tem esse aqui, ó. Então aí a gente vê o carro, ó. Uma visão um pouco melhor. Parece ser um motor complexo. Na minha série, né, principal do jogo, eu vou comprar. Eu vou comprar esses carros também. Tá? Então lá eu monto o carro de novo. Né? Então, desmundo que tem. Se dá para consertar, se dá para fazer algum reparo, a gente faz, né? Tô vendo, a cada itemzinho é um ponto no XP lá. Não é tudo que dá para usar. Isso aqui é como se fosse uma olhada literalmente, né, a olho nu. Dá uma examinada. Aqui também dá. Embaixo e em cima. Aqui. Aqui é o escape.
Eu tô com um Porsche, né? Tô com dois Porsches na minha garagem. A minha intenção é ficar com eles, né? Mas se me der um dinheiro muito bom, eu vou pegar para mim. Bom, então a gente fez a análise, né? Aí tá a estrutura básica do carro, tá? Vamos olhar aqui. Eu sou ruim de memória, tá? Então, farol dianteiro esquerdo e direito. Carroceria direita, vidro ar. Eu sou de trás. Direita. Traseiro, né? Vidro da porta traseira esquerda. Tem que arrumar só o que ele está pedindo, tá? Porta dianteira direita. Para-lama dianteiro esquerdo e direito. Para-lama esquerdo também. Para-choque dianteiro. Farol dianteiro esquerdo, farol dianteiro direito, carroceria direita, vidro ar. Carroceria direita. Então já pegamos tudo. Aí, vidro, a gente não consegue reparar, né? Mas algumas peças a gente consegue fazer o reparo. Economiza uma boa de uma graninha. Acabou que a gente arrumou toda. Farol não deve ter arrumado. Carroceria direita, vidro ar. Vidro da porta traseira esquerda e vidro traseiro. Aí a gente vem no tablet, loja de lanternagem. Ele é o Range Rover Sport SVR. Aí a gente vem em carro. Deixa eu ver só se tem. Não tem. Personalização deve ser só para os carros. Agora tá faltando só os dois faróis.
Prontinho. Vamos. É, vamos levar ele para tirar foto. Dar um banho nele. Legal, cara, gostei. Tem um carro azul. Vamos ver se foi salva. Foi. Então tá aí a nossa. Range Rover. Bom, o vídeo ficou pequenininho, né? Porque. Não tem muito o que enrolar mesmo. Tá aí, tudo prontinho, finalizar o pedido, ganhamos 5 mil pratas por ter arrumado o carro, beleza? Então, nos vemos daqui a pouquinho, já vou lá buscar mais uma Range Rover. Paguei, até daqui a pouco. Beleza? Valeu, galera. Fiquem com Deus. Falou!